dessa tempestade, Ele vai com você. Deus está lembrando para você nessa noite que Ele te ama. Mais uma vez Ele te lembra nessa noite que Ele te ama e que Ele já assumiu o controle. Não tem motivo para você perder a sua paz diante dessa dificuldade, diante dessa tempestade, porque Ele está no teu barco. Aleluia, eu agradeço pela oportunidade em nome de Jesus. Glória a Deus.